Oi, oi, gente! Tudo bom com vocês? Mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje, eu vou personalizar meu celular com vocês no tema estético. E antes de começar esse vídeo, queria falar que o tema que tá no meu celular agora, ó, esse aqui, vocês estão vendo? Eu sempre falo, vocês estão vendo, mas é óbvio que vocês estão vendo, né? A tela de bloqueio é assim. É tudo de sorvetinho, é muito lindinho. E vocês me perguntaram que tema que é esse que eu tô usando, tá? É um tema da Samsung, chama Free Ice Cream. Eu vou deixar o nome aqui embaixo pra vocês. E é um tema da própria Samsung, tá? Que eu coloquei. E hoje eu vou personalizar o celular com wallpapers que eu mesma procuro e tal. E vocês me perguntaram também onde vocês acham eles. E aí vocês podem encontrar no próprio aplicativo. Mas se vocês querem, os wallpapers que eu mostro sempre nos meus vídeos. Eu fiz um Pinterest. Aí lá no Pinterest eu coloco todos os meus wallpapers que eu mostro em vídeo. Tá? Então, tipo, tem todos lá. Gosto bastante, eu vou colocando tudo lá. Então, me sigam lá. Eu criei pra vocês mesmo, que vocês me pediram. Então, vou deixar aqui também meu Pinterest. E pra quem viu a última personalização aqui no canal, viu que eu tinha feito assim, tipo, tudo em pastinha bonitinho. E eu tirei tudo daquele jeito lá, tá? Pra vocês verem, não tá mais daquele jeito. E eu vou organizar as pastas novamente. Porque teve, acho que, duas inscritas que elas me falaram pra tirar aquela negócio de, tipo, puxar pra cima, sabe? E deixar todos os aplicativos na tela inicial, porque fica mais bonito. Aí eu decidi fazer desse jeito, porque acho que fica mais legal. Fica, tipo, tudo junto, sabe? Antes eu tinha que ficar arrastando pra cima pra aparecer os aplicativos. Então eu coloquei eles todos aqui na tela inicial, tá? Então aí eu vou organizar com vocês novamente. Bom, gente, então, ó, ele tá assim agora, com esse tema que é muito, muito lindo. Eu amei, combina com a cor do celular. Mas olha como tá os aplicativos. Eu deixei desse jeito aqui e aí eu vou organizar tudo com vocês de novo. E aí em outro vídeo eu faço um tour de como ele ficou, tá? Eu ia fazer, mas aí eu preferi personalizar, né, e organizar ele de novo aqui as pastinhas, porque acho que fica mais legal desse jeito que as meninas sugeriram. E aí eu vou organizar tudo em pastinhas aqui rapidinho com vocês. Mas ó, eu vou basicamente colocando tudo dentro das pastas e aí eu dou um nome pras pastas. Galera, então, eu fiz um super corte no vídeo, mas eu tô organizando as pastas, é porque essa parte demora muito. E aí, eu não sei se vocês têm interesse em ficar vendo aí, né? Então, tipo, eu meio que fiz assim rapidinho. E aí, agora eu tô... Não fiz rapidinho, não, demorou um monte. Mas agora eu tô organizando, tá vendo? Eu tô deixando mais do meu jeito. Essas pastinhas aqui, que não tem nome, são algumas coisas que vieram com o celular que eu não quero desinstalar, sabe? Ó, gente, aí eu quero fazer um vídeo separado mostrando certinho. E aí agora eu vou tirar, porque eu não quero ficar com tanta pasta, eu vou ficar só com duas pastas mesmo, ó. Essa aqui eu desativei, né, deixa eu desligado. Então essa aqui e essa aqui, tá? E aí aqui na frente eu vou tirar esse negócio aqui, eu vou remover isso aqui. E eu vou deixar só essa parte aqui de baixo mesmo, tá? E aí eu também vou colocar essa pasta do Google pra cá. E aí eu vou colocar o Instagram aqui, ó, no lugar da pastinha do Google. E a mesma coisa com essa loja da Galaxy, vou colocar aqui dentro. E aí eu vou deixar a galeria, Play Store, o Instagram. Eu vou colocar a câmera pra cá. E eu vou deixar assim, gente. Agora eu vou vir aqui nos temas da Samsung. E tem muitos temas, eu tô muito apaixonada. E tem bastante coisa que é grátis, sabe? Isso que é legal. Aí eu quero procurar um tema bem legal. E depois eu vou mudar, né, o papel de parede e essas coisas com vocês. Ó, então esse tema aqui, ele tava R$11,23 e agora ele tá grátis. Por isso que é legal ficar de olho, tá, gente? Porque às vezes fica grátis. Gente, olha só esse tema aqui, que lindo. Achei muito fofo, tá vendo? Achei ele muito, muito fofo, ó. Esse é o nome, super difícil, eu vou deixar aqui embaixo pra vocês. Mas eu achei ele muito lindo, ó.
E eu vou... Ó, o teclado dele ficou muito lindo. E eu vou pegar esse mesmo, porque eu acho que ele é bem aesthetic, sabe? E ele tava de 12,20. Ele tá saindo grátis. Então, assim... Amei, né? Vou colocar ele no meu celular. Gente, olha só que lindo que ficou os ícones. Eu amei muito, achei muito bonitinho, olha só. Bem fofinho a minha cara. E aqui ficou tudo muito lindinho, ó. Os contados é um coraçãozinho. E as pastinhas ficaram super fofas, ó, os ícones. Achei muito lindinho esses ícones. E agora, vamos lá, que eu vou mudar essa tela inicial e a tela de bloqueio, ó. Tá assim. E eu vou mudar. Bom, gente, então, aí eu vou aqui nesse meu aplicativo, que é o Zed, que eu já mostrei pra vocês, mas, ó, aqui no meu Pinterest também tem várias, ó, tem vários wallpapers, tá? Que eu coloquei aqui. Então, se vocês quiserem, vocês podem vir aqui. É Paola Zoz, o meu nome também lá, e eu fiz pra vocês. E aí, ó, aqui tem bastante coisa também que eu coloquei, que é bem estética. Esse aqui é muito, muito lindo. Eu amo essa pegada, assim. Esse também. Tem um mais lindo que o outro lá no meu Pinterest. Mas no vídeo eu vou pegar aqui do Zed, tá? Que é esse aplicativo que eu já indiquei pra vocês no vídeo passado. E aí, quem não quiser, tipo, instalar esse aplicativo e tal, eu vou deixar os aplicativos que eu usar nesse vídeo lá no meu Pinterest também, tá? Vou tirar daqui e vou colocar lá. Eu vou aqui. Ó, esse aqui tá bem bonito. Ó, esse aqui também. Ó, gente, o legal desse aplicativo é que se você vem aqui e coloca enfeito, tem a opção de colocar download e de conjunto. Aí vocês conseguem configurar já por aqui, tá vendo? Através do aplicativo. Então, configurar a tela de entrada, configurar a tela de bloqueio. Então, vocês conseguem fazer. Aí eu vou colocar aqui, ó, configurar a tela de entrada. E aí já tá com wallpaper, que eu achei super lindo. E, nossa, foi muito rápido achar ele hoje, eu nem fiquei procurando, mostrei aqui com vocês, achei que ficou muito, muito lindo. E aí, agora, eu vou escolher com vocês a wallpaper, né, de bloqueio, da tela de bloqueio. Olha, gente, eu gostei bastante desse, ele é bem estético, e eu achei ele super lindo. Eu vou fazer o download, e aí eu vou procurar se eu não acho o mais legal... Pra ver. Olha esse, gente. Esse aqui tá bem Visco Girl. Visco Girl. Não sei como fala. Mas eu achei ele muito assim. Me lembra muito, sabe? Gente, olha só esse wallpaper. Que maravilhoso. Achei ele muito lindo. Ele não combina com a personalização de hoje. Mas eu já salvei ele. Eu vou colocar lá no meu Pinterest. Porque eu achei ele muito maravilhoso. Bem candy color, assim. Acho que eu podia fazer uma personalização candy color. O que vocês acham? Acho que ia ficar bem legal. Ó, gente, eu procurei a Aesthetic, tá? Na busca. E aí apareceu várias opções. E também queria mostrar pra vocês como que ficou o teclado com esse tema. Eu não vou personalizar o teclado, porque eu simplesmente achei ele muito lindo desse jeito. E eu vou deixar ele desse jeitinho mesmo, tá? Mas, ó, apareceu muita coisa. Esse aqui também achei bem Aesthetic. Esse tá muito lindo também. Nossa, gente, olha esse, que lindo. Achei ele muito lindo. Bom, gente, ficou assim. Essa é minha tela de bloqueio. Eu amei muito. Achei que ficou super estética. E aí, a tela inicial ficou assim. Também achei super lindinho. E os ícones, olha que bonitos. Eu amei. Ficou tudo bem organizadinho por pastas e eu tô muito, muito apaixonada. Acho que vai demorar pra mim trocar essa personalização, porque ela ficou bem assim sutil, sabe? Não é carregada, então é difícil de enjoar. E tanto o wallpaper de dentro, né, da tela inicial quanto da tela de bloqueio, e os outros aqui do vídeo vão estar lá no meu Pinterest, tá bom? E é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueçam de deixar aqui embaixo nos comentários o que vocês acharam dessa personalização. Eu particularmente amei, achei muito, muito fofa e muito minha cara também. Eu amo esse estilo. E é isso. Me sigam no Instagram, eu vou deixar aqui embaixo se vocês querem ver mais fotos com o Galaxy A71. Eu tô postando várias fotos lá no meu Instagram que eu vou deixar aqui. Um beijo e tchau!